essa DLC tá muito bonitinha, mano. Ai! Ai! Até que enfim, né? Esse era só o primeiro. Parabéns! Essa eu não esperava, estou deveras assim, brava, mas eu gostei. Eu gostei, gostei dessa trollada, assim, achei maravilhosa. Filha da puta, meu irmão! Ladrão! Tá me enrolando, porra! Tá quebrando até esse cara! Ei! Não, não morri! Tô tranquilo. Peraí! Peraí! Velho, que chefe filho da puta! Ah, caramba! Toma, toma, toma! Vem cá! Vem, Twitter! Não acabou, não! Eu não acredito, não! Oh, se eu tivesse cabelo pra arrancar, agora eu arrancava. Ah, burro! Isso é burrice! Burro! É uma anta! Aê, toma! Tá de sacanagem, vagabunda! Ah, porra! Ah, vai tomar no cu, cara! Meu Deus do céu! Vai se fuder, cara! Tô dando dano? Ah, como que eu tomei isso, cara? Puta que pariu! Não, não! Ah, não, velho! Ah! Pô! Ah, eu tô perto, filha da... Ih! Não! Boa, é isso! Gode, finalmente. Morre! Consegui? Não! Não consegui, não! Que porra é essa, cara? Que jogo, filha da puta! Cara, isso que tava você comemorar antes da hora, né, cara? Nunca faça isso! Nunca faça isso, cara, que você toma no seu cu! Pô, o jogo me trollou, cara. Não era ainda! Caí no Gebeire! Eu caí no Gebeire! Filha da puta, eu caí muito! Ai, ai. Acabou? Acabou. Não acabou, não! Não, foi bait. Foi bait. Não acredito que foi bait, não, velho. Não acredito que foi bait, não, velho. Eu falei, não acabou, não. E vambora! Antes das 90! Ah, nem... Tem respeito. Que isso? Eu. O quê? O quê? Não. Tô com medo. Meu Deus do céu! Nossa! Ele joga a língua do lado da tela que ele tá olhando. Não, já... Ah! O que aconteceu? Você é abençoado, tá marinho! Passando fome. Tá passando fome! Tá passando fome! Dois! Eu achei que tinha acabado. Isso daí foi muita maldade, mano. Isso foi maldade. Isso foi maldade. Isso foi maldade. Isso daí. Ah, tá, entendi.
Ó o trombão, velho. Tem que matar. Nossa, que susto! Matei? Não! Fui trollado! Quase! Filho da puta!